Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal, meu nome é Marlon e gente, é o seguinte tá, é o seguinte, infelizmente hoje é domingão, você sabe que eu gosto de trazer um vídeo mais alegre para vocês, um vídeo falando sobre moto, porque essa realmente é a proposta do Garage Notícia. mas eu recebi algumas mensagens que, tão, que estão falando né, aí afora alguns canais, alguns canais estão falando que nós estamos entregando fake news aqui no vídeo... E mais uma vez eu quero deixar claro para vocês é, toda a minha postura com o Garage Notícias, que é uma empresa hoje, é isso, esse canal é, é algo sério, não é meramente um, uma criação de conteúdo por esse só, não. Aqui é uma empresa, declaro impostos sobre tudo isso. Então, meus amigos, isso aqui não tem como uh, eu tratar isso daqui como uma verdadeira brincadeira. Vocês já viram vídeos é, aqui que eu. Acordo 5 horas da manhã para produzir conteúdo, porque eu vou trabalhar, quem me dera, né? Eu vivia fazendo live, fazendo corte e postando esses cortes para ir entrando automaticamente durante o dia. E eu dormia até meio dia, mas não é o meu caso, tá, meus amigos? Aqui eu sou um pai de família, eu sou um casado, é, eu sou um homem casado, sou pai, tenho dois filhos lindos, sou exemplo para eles. Então, a partir do momento né, que eu venho e me disponho a fazer um trabalho, eu procuro fazer da melhor forma que eu consigo fazer. Porém, meus amigos, está levantando algumas informações, algum questionamento sobre o vídeo que eu postei esses dias, que é o da Dominar 400, que já ficou mais do que provado por inúmeros vídeos na internet e até o vídeo que eu trouxe já mostrando sobre todo esses, é, esse furdúncio que está dando sobre essa nova postura da motorização da Bajaj em relação ao Dominar 400 e no vídeo em questão ainda que eu fiz, eu deixo claro que tudo que eu estou falando no vídeo estou esperando a confirmação da Bajaj Brasil. Eu estou em contato com a Bajaj Brasil desde terça-feira esperando um retorno deles e até agora não me retornaram porque eles estão viajando. Pela informação que chegou em mim, eles ainda estão viajando a trabalho, então não tiveram tempo de responder. E assim que eu tiver uma resposta, eu trago um vídeo aqui para vocês falando mais uma vez a respeito disso. Porém, como eu fui meio que citado, né? Porque nem isso tiveram coragem de falar que eu, eu posso fake news, mas não falaram o meu nome, né? Incrível que depois disso tudo que eu vou apresentar aqui para vocês. No final do vídeo, eu vou dar a minha reflexão em cima disso e mostrar para vocês quem realmente mentiu, quem realmente mente para vocês todo esse tempo, beleza? Então, eu peço para que você se inscreva, deixe o like e comente o que, que você acha desse ataque gratuito em cima de criadores de conteúdo que realmente fazem um trabalho sério e não fica postando, né, corte de live aí, agendando três vezes ao dia para ficar dormindo até meio-dia, beleza? Mais uma vez, se você precisar no seguro, Corretor Santana aqui na descrição, tá o link direto do WhatsApp dele. Chama ele lá para dar uma aí. Fala que vem pelo Garage Notícias, beleza? Então, bora! Bom, meus amigos aí estamos nós com um print do WhatsApp que eu recebi do Alexandre, que é o proprietário dessa Dominar 400 que ele me mandou mensagem, tá? É, na verdade, eu mandei mensagem para ele porque ele estava no grupo. Quem me mandou mensagem avisando o que estava acontecendo com os novos proprietários foi o Alexandre. Esse do print é o Alexandre, que eu entrei em contato com ele, comecei a conversar com ele e eu pedi para que ele me fornecesse as informações da moto dele em questão. Lembra que eu disse para vocês que eu estava procurando informações então o Alexandre foi um dos inscritos e proprietários que compraram a, a dominar agora que está vindo nessa leva e ele pegou essa moto com uma única vela e como vocês estão vendo aqui no print, tá? Mandei um áudio para ele e ali tá escrito: tranquilo, mano, eu te mando sim, sem problema. Não vejo nenhum problema em divulgar o meu nome. Pelo que o vendedor falou, a minha é a primeira a dominar a 400 de uma vela que foi entregue no Brasil. Meu amigo, isso aqui foi um diálogo que aconteceu na terça-feira. Só que as informações já começou a chegar para mim na segunda, ou seja, não tem nada de achômetro aqui. Eu fui atrás das informações, eu fui postar o vídeo, só quarta-feira e no vídeo eu deixei bem claro essa posição aqui. Dá uma olhada. Então, uh, tudo que será dito aqui foi em base de muita pesquisa, muita informação levantada com inúmeras pessoas. Quero agradecer o Alexandro e também o Alexandre que me ajudou muito e, e, e outras pessoas também que foi muita gente que me ajudou a levantar essas informações. Ainda estou esperando a confirmação da própria bajagem no qual ainda não me responderam tá geralmente eles demoram um pouco mesmo para responder quando o assunto é mais delicado assim mas eles ainda não me responderam porém depois que eu comecei a pesquisar que eu comecei a ir atrás das pessoas que começaram a pegar as motos, por esses dias eu comecei a receber inúmeras imagens desse mesmo fato. E como vocês viram, o meu trabalho aqui é sério, pessoal. Eu não, eu não, eu não levanto 5 horas da manhã, 4 e meia da manhã para fazer vídeo para vocês e trazer uma, uma fake news aqui, gente. Isso, aqui, isso é uma mentira deslavada. O meu trabalho aqui com vocês é sério, beleza? O meu trabalho aqui com vocês é sério. E todo momento que eu fiz o vídeo, que eu levantei as informações, eu deixei claro que não é nada oficial ainda, porque a bajagem ainda não se manifestou. Mas dadas as circunstâncias que temos. No mercado, dá a entender que realmente é um motor de uma vela. Eu falei no vídeo: quem assistiu também sabe muito bem do que eu tô falando. Gente, eu posso afirmar para vocês que tudo que eu trago aqui no canal. Eu quando eu mostro a fonte para vocês, vocês sabem muito bem disso. Quando é uma notícia que tem fonte, site, eu mostro o site, eu mostro a fonte, de onde eu estou tirando. Quando eu não tenho, que aconteceu agora do convite da Yamaha, eu peguei de um canal de de uma reciprocidade, de uma popularidade muito grande aqui no Brasil que é o bimotoque e ele posteriormente postou um vídeo falando, ó, se trata de uma fake news ou uma coisa que está circulando aí, então a Yamaha entrou em contato comigo e isso é, me passaram que é que não é verdadeiro. E ele fez uma retratação. E quando eu vi que era um, um, um convite falso, também eu fiz uma retratação. Entendeu? Isso não é, é errado, isso não é, é, é sinônimo de, de, de falta de compromisso. Isso é sinônimo de humildade. Eu venho aqui, eu rei hey, Beleza. Vou lá, vou fazer um vídeo novo e vou apagar o vídeo antigo. Qual que é a lógica de o um vídeo antigo ficar no ar, sendo que eu fiz um vídeo novo? Fala pra mim. Os próprios inscritos me cobraram para tirar o vídeo antigo do ar. Então, galera, eu não venho aqui pra ficar postando ladainha pra vocês. Tudo que eu faço aqui, meu trabalho é mas... Por tempos aqui, o meu canal, ele teve funcionários. Tinha quem fazia capa para mim, tinha quem editava. Hoje, o meu editor, que é a Haya Creations, pra você ter uma ideia, eles cresceram tanto a empresa deles, que eles não conseguem ainda mais pegar os, os jobs para mim, que é as edições. Tanto que os inscritos pedem o editor voltar aqui no canal, mas a empresa deles já cresceu muito. O que, que é isso? É progresso, pessoal. É progresso. Eu torço pelos meus amigos. Meus amigos começaram junto comigo, sua empresa. Hoje eles fazem cobertura do CSGO, o um Major do CSGO. Olha isso, que coisa maravilhosa, eu estou feliz por eles. Mas é, são fases de cada parte do canal que passa e isso faz parte da vida da gente. Mas como vocês estão vendo, voltando um pouco aqui para o assunto, vocês viram aí que esse esse diálogo já estava acontecendo desde terça-feira com proprietários. E como vocês estão vendo no print, pessoal, isso daqui nada mais é do que uma Dominar 400. De um modelo novo, acabou de chegar Olha aqui escrito Bajaj no motor aqui ó. Olha isso, é o mesmo símbolo Que apareceu na NS Da Índia E só para vocês terem uma ideia, o Bill postou um vídeo Falando bem a respeito disso Dá uma olhada, eu vou colocar um trecho do vídeo do Bill aqui E depois o link do vídeo Original do Bill vai estar aqui na descrição Dá uma olhada nisso, presta bem A atenção, bora O nome dele é Maurício, grande Maurício, um abraço para você aí Oba, tudo bem? Vamos lá, só para mostrar a diferença aqui. Essa é uma Bajaj Dominar 400. Do lado esquerdo, ela tem um cabo de vela. Tá? Essa é uma 24 24 Aqui do lado direito, ela tem outro cabo de vela e outro lá no central. E ela vem com a sigla DTSI, que identifica que ela tem três velas. Na moto tá? Então agora vamos dar uma olhada na outra Que chegou Nós estamos aqui na Bajaj Veg da Barra Funda em São Paulo tá, Então tem Várias motos aqui que estão sendo desembaladas Para montagem aí, Inclusive se alguém quiser Os caras tem moto das duas cores aqui é pronta A pronta entrega E aí vamos lá ver aqui Uma nova que acabou de chegar aqui ó. Você já observa aqui do lado esquerdo ela não tem vela tá do lado direito da moto também não tem mais a vela e ela vem com o logo do Bajaj aqui no local do dtsi então tá confirmado é só uma vela por por cilindro uh, então não tem mais as três velas porém o pessoal da concessionária não soube me dizer se isso é uma adequação por um novo combustível com 30% de álcool, ou se é uma atualização para redução de poluentes. Vocês entenderam onde está o problema? Vocês entenderam? O problema não está em, em, em nós fazer um vídeo trazendo os fatos para vocês o que está acontecendo no mercado brasileiro. Porque em nenhum momento a gente cravou, não, gente, mudou realmente, pá, Todo momento a gente falou, gente, pelo que dá a entender, pelas circunstância e os fatos que estão no mercado, o é, um motor mudou. O motor mudou realmente, agora só falta a confirmação da Bajar de Brasil, nós falamos isso no vídeo, não tem nada de fake news pessoal, não tem nada, eu não venho aqui é, trazer fake news para vocês, Vocês quem acompanha o Garage Notícias sabe muito bem do que eu estou falando, tá? E muito mais, é, sabe, a forma que nós trabalhamos aqui, e se vocês virem aqui, também tá dando o que falar sobre a solda, isso daqui ó. Olha isso daqui. Estão falando que eu falei que a solda, eu falei de uma forma incisiva, oficializando que isso daqui é uma solda pela bajagem que foi mal feita. Gente, dá uma olhada no que eu falo no vídeo que eu postei. Dá uma olhadinha aí. Mas o que me chama muita atenção, vou mostrar mais uma foto para vocês agora, é referente a isso aqui, ó. Olha só, se a gente reparar bem, essa aqui é a foto da Dominar 400 do Alexandre, beleza? Se a gente reparar bem, a gente pode ver que no furo aonde tinha uma vela eles tamparam com solda, cara. O que que, o que que isso me passa a impressão? Que ele já devia ter um monte dos cabeçotes pronto, Então, para não perder, né? Toda essa leva. Porque o que que eu faria? Eu faria toda a alvenaria, a alvenaria, bom, né? A, toda a estrutura do, do cabeçote novamente. Para ter aquele cabeçote lisinho, né? Sem, sem escolhações, sem detalhes, né? Lisinho. Aquele cabeçote lisinho lá, ele. Para deixar a moto. Bem certinho ali para não ter esses detalhes aqui que vocês estão vendo, ó. Isso aqui, ó, sei lá, né? Isso é a impressão que me passou, né? Parece que eles foram lá, tinha um monte de cabeçote, Pô, eu não para perder isso aqui. Não, tampo, furo e tânis, é isso, né? Que passou para mim. Porém, o Marcelo W me deu uma luz nisso tudo, né? Que antigamente, quando a Bajaj fez esse motor, é, era baseado. Somente nas KTM de 373 cilindradas. Então, para não ficar um Ctrl C, Ctrl V, né? Para não dar algum tipo de problema, sei lá. Eles, eles fizeram, né? Eles inventaram essa tecnologia de três velas. Porém, agora toda a gama da KTM subiu de patamar, levando seus motores a 43 a 45 cavalos com 399 cilindradas. Ou seja, tornou meio que entre aspas esse motor de 373 cilindradas antigo por assim dizer uma exclusividade da bajada. Então ele disse que pode ser uma estratégia de não é, precisarem mais utilizar as três velas, Entendeu? Isso também faz muito sentido. Comenta aí o que, que você acha. Mas essa esse detalhe aqui na vela para mim pegou, viu? Pegou um pouquinho. Sei lá, né? Comenta aí o que, que você acha. Como vocês viram, eu não afirmei nada. Eu disse que para mim é uma opinião. Pra mim, isso aqui pareceu um trabalho bem feito. Eu nunca falei, não, gente, isso aqui é o trabalho da Bajaj, pelo amor de Deus, não sei o que, tá? Eu falei que para mim é uma opinião. Agora eu não posso ter opinião. Eu não posso ter opinião mais que já vem canal A, canal B criticando, criticando a forma que eu faço. Agora eu tenho que fazer o vídeo nos moldes que eles querem, não no molde que eu acho correto. Afinal de contas, o canal é meu ou é deles? Eu não entendo mais. Quando a gente faz... Vocês já repararam que quando a gente faz um vídeo que eles não concordam, eles pintam a gente de tudo quanto é cor, tudo quanto é nome, xingam, palavra de baixo calão, não sabem fazer uma crítica sem demonstrar emoção. Os caras confundem a emoção com a razão. Não sabem fazer uma, um, uma pauta sem, no mínimo, é, sabe fazer algo sensacionalista em cima. Não sabe, Sabe por quê? Porque eu agora vou chegar no outro ponto do vídeo que a gente vai confirmar, mas... A fundo isso. Então, como eu disse para vocês, não tem nada de fake news. Isso é os dados que tem na internet. E eu ainda mostrei no vídeo a moto do meu sogro. Presta bem atenção, isso aqui é a solda. Olha a moto do meu sogro, que eu vou mostrar para vocês. Vou pegar aqui do mesmo ângulo, do mesmo lado da moto, para vocês terem uma ideia. Eu peguei esse mesmo lado da moto, do, do nosso amigo aqui, o Alexandro, e eu fui lá na casa do meu sogro e filmei a dominante dele. Olha isso, dá uma olhada. Fala galera, tô mostrando aqui, ó. A Dominar 400 do meu sogro. Pra vocês verem aqui, ó, na lateral. E tá escrito DTSI no motor, tá vendo? E é aqui, ó, uma vela na lateral. E vocês vê que no vídeo que eu vou mostrar pra vocês tem diferença. Vocês viram aí, gente, eu não, eu não fiz fake news nenhuma. Tem canal aí, cara. É, é incrível como que o Garage Notícia incomoda. É, é, é inacreditável. Agora a gente vai entrar na segunda parte do vídeo. Olha, eu agradeço que você tenha ficado aqui. Esse vídeo não vai ter muita edição, não. Porque eu não quero fazer muita edição, eu quero ser mais direto ao ponto no que eu vou falar aqui para vocês, tá? Uh, e o que eu tenho para dizer com tudo isso, tá bom? O que, que eu tenho para dizer com tudo isso? Nós estamos vendo hoje no motociclismo brasileiro canais que realmente somam e agregam muitas coisas. Realmente somam e agregam muitas coisas. Tem um canal de crítica que ele já está no mercado há mais de 6, 7 anos, por exemplo. É um canal. Tem um número de inscritos muito grande, mas para a plataforma, inscrito hoje em dia não quer dizer que o canal é engajado. Vocês querem que eu te que eu fale uma coisa? O meu canal, por exemplo, Garage Notícias, eu tenho 40 mil inscritos praticamente, estou chegando agora em 40 mil inscritos. O engajamento do meu canal é engajamento de canal de 200 mil inscritos. Mas por que isso aqui é mérito meu? Não. Sabe quem faz o Garage Notícias ser relevante? Quem assiste é a audiência, vocês que fazem o Garage notícia Relevante. Eu tenho uma parcela nisso, com certeza, eu apresento o canal, eu trago aqui matéria para vocês, trago as notícias, dou os devidos créditos, tanto que eu sou um canal de notícia e opinião. Quem me acompanha sabe que eu dou a notícia, mas do outro lado ali eu dou a minha opinião em cima. Vou dar um exemplo aqui para vocês das ONTES, e eu já vou falar da JTZ, tá? Que citaram aí num vídeo, eu vou falar já da JTZ. O que acontece? As ONTES... Foi lançado no Brasil. Eu estive no evento, conversei com inúmeros criadores de conteúdo. Todo mundo estava falando do preço, alguns concordavam, alguns achavam até coerente. E eu fiquei em silêncio, porque eu tenho a minha linha de pensamento. Eu acho que eu cheguei a comentar com o Alan, basicamente, antes de ir embora. Se eu não me engano, eu cheguei a comentar com o Alan. Mas o que acontece, gente? Uh, eu fui no evento, estive lá, falei com o João Toledo um tempão, cumprimentei ali a Lia Fernanda, a gente conversou. A gente, eu vi também o, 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 o Joãozinho, né? Que ele fala que é o filho do João Toledo. Comi pra caramba, conversei, fiz um network tremendo, andei na, é, andei nas motos que eu consegui andar e mesmo assim eu fiz as minhas críticas. Eu falei, gente, quem assistiu o vídeo, viu, tá aqui embaixo, assiste o vídeo lá completo. Para mim, as Zontes perdeu a maior oportunidade de, de fazer o maior lançamento da história das Zontes aqui no Brasil. Isso fechou as portas para mim? Óbvio que não. Estive no lançamento do ano passado, estive esse ano. O ano passado deu todo o rolo com a loja, com a rede de lojas, né? Da JTZ, depois que amarelo saiu e tudo mais, e eu fiz a minha opinião em cima disso. Eu falei a minha opinião. Só que eu fiz a minha opinião em cima de uma informação que estava errada na internet. A Fernanda Toledo pediu para me ligar e eu atendi. Nós ficamos um bom tempo conversando. Não teve ameaça jurídica, não teve nada assim que fosse além do limite. Foi uma conversa de boa, de boa. Foi uma conversa civilizada de dois adultos conversando. E ela me explicou o ponto dela. Quando ela me explicou o ponto dela, eu falei: "Não, realmente, eu errei. Eu errei. Eu fui lá, falei para ela, Fernanda, vou fazer um vídeo de retratação e vou tirar o vídeo do ar. Pronto. E foi exatamente isso que eu fiz. Qual que é o erro nisso? Qual que é o erro nisso? Se você citar tá errado, você vai persistir no erro? Isso é o erro, entendeu? Errado é quem persiste no erro. Não é, não é errado quem errou e pede desculpa. Não tem, mal, não tem mal errado nisso, não tem mal nisso nenhum. Eu não vejo, tá? Qual que é? Comenta aí o que, que você acha. Outra coisa também que está sendo citado é sobre o convite falso que ficou circulando em Dayamar, né supostamente Diamarra com a Teneré 700, que vai acontecer em junho. Né? No convite estava assim: dia 5, sendo que o evento começa dia 6 em diante. Mas estava lá dia 5. Ninguém se ligou. O Bill não se ligou. Eu não me liguei. E como o Bill é, é, fez esse, esse vídeo, eu repliquei. Porque o Bill, pra mim, é um dos maiores canais quando o assunto da é referência de notícia. E estava errado, gente. Estava errado. Qual que é o problema? Todo mundo erra. Persistir no erro é o errado. Você tem que se retratar. Você tem que vir se retratar. Falar só: assim, oh, eu errei. Eu falei, zerda. Estava errado. eu fiz isso. E eu apaguei o vídeo. Porque estava errado, gente. Eu não tive ameaça nenhuma. Eu tenho, eu tenho uma boa relação com, com, com o pessoal da Yamar com lojas da Yamaha, que é aqui perto, com funcionários da Yamar que são inscritos no meu canal. Eu tenho boa relação com a galera. Gente, eu sou um canal de notícia, de opinião, mas eu não sou isolado, diferente de outros, que se dizem defender os interesses do consumidor. Mas são canais que estão isolados. Não é porque defende interesse do consumidor, não. Não, o buraco é muito mais embaixo. Tem coisa que eu não posso falar, tá? Tem coisa que eu sei que eu não posso falar. Mas, saibam disso, não é porque defende interesse do consumidor. Aonde que tá o interesse de defender o consumidor? Divulgando pneu remote. Aonde que tá, né? A, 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 esses últimos dias fizeram críticas severas ao Bill, que eles disseram que eram amigos do Bill. E, ao mesmo tempo, eu não tô passando pano, porque o Bill falou, ele foi infeliz no que ele disse. E está certo criticar. Toda crítica é válida. Eu, vocês estão. Vocês podem ter certeza que todas as críticas que eu tenho aqui no canal, eu não apago nada. Eu deixo todas as críticas aqui no canal. Porque com as críticas a gente evolui. A gente tem que saber ponderar e tirar o máximo do que a gente consegue, tanto positivo quanto negativo. Eu não apago comentário nenhum, menos se a crítica for a mim, porque eu sou adulto o suficiente, bem resolvido comigo mesmo. E sei separar as coisas, não preciso ficar ocultando comentário de ninguém. Você entendeu? É Mas aí eu falo pra vocês. O Bill, ele estava errado, ele não precisava ter falado o que ele falou, ele mesmo sabe disso. Tanto que ele mesmo falou que foi inocente na colocação dele e tá tudo certo. Ele fez um vídeo depois pedindo desculpas da maneira dele e tá tudo certo, vida que segue. Entendeu? Foi errado, foi. Eu não falaria. Eu não falaria porque vocês conhecem a minha forma de trabalho. Eu não, eu não falo de uma coisa, né? Falo uma coisa que a empresa mandou falar, não. Eu vou ali e tomo minha opinião em cima. Mas isso sou eu, galera. Isso sou eu. Você entendeu? Esse sou eu. E eu já fiz críticas abertas aqui, o Bill foi o modo dele se posicionar. Só que agora eu já entendi, o Bill e é, o Bill, ele vai ser daquele jeito e acabou. Tem, tem canais de crítica, tem canal de notícia, o Bill é desse jeito e acabou. Eu não sou assim. Mas isso sou eu. Entendeu? Esse sou eu. Garagem de notícia, Eu falo a notícia e dou minha opinião em cima. Eu não deixo levar, porque montadora fala. Nunca deixei, nunca vou deixar. Isso não vai acontecer. Agora, as, a gente tem que saber separadamente de quem tá vindo as críticas. essa mesmas pessoas que criticam o Bill, quando a CB300 foi lançada, ovularam. Falaram agora, a Honda Brasil jogou né? o pau na mesa, mostrou quem é que manda. Pá, não sei o quê, não sei o que, Falando horrores da moto, que a moto é realmente é boa. A CB300 é uma moto boa. Chegou num preço interessante, ovularam. Tá, tá. Aí aceitaram o biscoito foram lá junto com o Bill. Foram lá junto com o Bill na fazenda testar a CB300. Passagem paga, hotelzinho pago, né? Jantar, almoço, então tudo pago. E ficou lá no biscoito e ainda fala no vídeo. Esperei seis anos pelos biscoito. Esperei seis anos para que isso chegasse em mim. Quatro dias depois, a Honda Brasil aumentou mais de dois mil reais na CB300. E o consumidor onde estava no estudo? os caras divulgando a moto fazendo touch drive jogando todo mundo em cima da moto não falava nada aí quando a Honda sobe o preço ele vem querer pagar de bom samaritano para vocês sendo que o vídeo dele na época ele ele o Bill o Bill sempre foi relevante mas o canal em questão que eu tô falando para vocês na época ele tinha o dobro o triplo da relevância que tem hoje eu estudo YouTube galera eu estudo YouTube eu tô na plataforma há anos tô criando conteúdo de moto dois vai fazer dois anos agora em maio mas eu estudo YouTube. O canal dele tá perdendo a relevância, tá perdendo a atração. E ele tá desesperado. Não só ele, né? Os amiguinhos dele também estão desesperados porque estão perdendo a voz. A galera tá acordando, tá vendo a diferença de criador de conteúdo que sabe opinar, sabe se posicionar. Você entendeu? E tá tudo certo. Tá tudo certo. Só que os caras falam nisso tudo, né? Mas cadê a coerência? Cadê a coerência? Na hora de criticar abertamente, cadê a coerência desses, mesmo, desses mesmos canais? E falar que o Bill fez isso, o Bill fez aquilo, ou outros canais fez isso, deixou de fazer isso, chamando os outros canais de cínicos. Que eles estão no direito deles de xingar, pode xingar. Mas cadê a coerência? Você entendeu? Agradecendo pelo biscoito sem contar do tempo que eles ficaram divulgando uma marca de moto elétrica que ficou vendendo a moto por anos sem entregar um único sequer modelo. E agora tá embargado na justiça. Tá aí brigando na justiça para ver se resolve. Você entendeu? Você está pronto para o futuro? Você está pronto para o futuro? É esse o futuro que você quer para o motociclismo? Com pessoas assim, dessa índole, representando o motociclismo? Atacando a todos de forma tão deliberada assim? É isso mesmo que você quer para o motociclismo? Eu vos pergunto, tá? Nós precisamos de pessoas sérias, que saibam o que estão fazendo, não pessoas histéricas. A crítica tem um limite. Depois do limite da crítica, já vira ofensa. Vocês estão entendendo? Já vira ofensa. Pessoas assim não tem um mínimo de embasamento psicológico para tecer uma, uma crítica a alguém. E pior de tudo, que algumas pessoas bate palma para isso. E tá tudo certo. Tá tudo certo, cada um, cada criador de conteúdo tem a sua devida audiência. E tá tudo certo. Entendeu? E falaram também que o Bill, né, defendeu, sendo que o, o Bill mesmo falou, que ele não devia ter falado. Mas falaram da, do freio da Pop, falando que o freio da Pop, e realmente é horrível, né? Criticaram o Freio da Pop, mas esses mesmo canal divulga pneu remote, gente. Qual que é a coerência no que, no que esses caras estão falando? Então, vocês me desculpem o vídeo mais longo. Me desculpa, tá? Mas eu precisava fazer esse vídeo porque, de uma forma indireta, eu fui atacado. né? Então, como eu fui atacado, eu tenho o direito à resposta. Então, eu vou usar a palavra que eles usaram. Escolha bem os criadores de conteúdo que vocês usam. Escolham bem. Não tem nada, o meu trabalho não tem nada de é, é, fake news. E se eu postar alguma informação que, que depois eu descubro que é uma informação errada, eu venho aqui faço uma retratação e tá tudo certo. Persistir no erro é errado. Agora, se você errou sem querer errar e descobriu que aquilo foi errado, faça uma retratação persistindo no erro é muito pior, né? Eu tenho minha consciência limpa. Podem falar o que eles quiserem, mas como os inscritos pediu muito para me dar uma resposta, tá aqui a resposta para vocês, lavando, né, a alma, porque a gente tem que ver também de quem tá vindo as críticas, pessoal. De quem tá vindo as críticas, tá? Então, é isso. Muito obrigado. Eu não falei nem metade que eu tinha que falar aqui, porque 20 minutos é um vídeo não, muito longo. Mas, muito obrigado a você que ficou. Beijo no coração. Espero que tenha entendido a minha proposta com esse vídeo, tá? Eu estou me defendendo, não estou atacando ninguém. Então, é isso, meus amigos. Tamo junto. Obrigado por você comparecer o canal e estar aqui todos os dias. Saiba que o meu compromisso com vocês é diário e eu sempre vou estar aqui trazendo as notícias embasadas na minha opinião também, beleza? Mais uma vez, agradeço a você, vejo você no próximo vídeo.